Só salvinho, rapaziada, tranquilão, suavinho, fi. Tamo aqui pra mais um videozão. E hoje, mano, tô aqui no meio do nada, se liga. Meio do nada entre aspas, né, rapaziada? Que aqui, ó, tem uma empresa, aqui tem outra, ali tem outra. E, ó, eu tô aqui meio que correndo um risco aqui, viu, fi? Inclusive, cada motoca que passa ali é uma dor na barriga que dá, viu? Vou falar com vocês, tá? Mas, rapaziada, é o seguinte, tô aqui por um motivo muito bom. Não, tô muito feliz, que é o seguinte, mano. Batemos 200 mil seguidores lá no Instagram. E, mano, tô muito feliz. Então, resolvi comemorar de um jeito legal aqui com vocês, que eu pedi pra alguns seguidores, né? Inclusive, mano, quem não segue lá no Instagram, é inscrito aqui no canal, mas não segue lá no Instagram, você tá perdendo muito conteúdo, rapaziada. Segue lá, arroba os mais falados. E seguinte, mano, lá eu posto tudo 24 horas por dia, demorou? E lá eu postei pedindo as músicas que os caras querem ouvir. Então, eles mandaram aqui pra mim, eu vou selecionar algumas, vou botar pra tocar aqui pra vocês no som da BM, que muita gente tá me pedindo também, demorou? Bora que bora lá, vamos tentar fazer o vídeo aqui, né, mano? E, ó, peço pra vocês inscreverem no canal aí, mano, deixar o like aí pra fortalecer, porque esse tipo de vídeo aqui, ó, eu tô correndo risco de ser assaltado aqui, tô num lugar muito cabuloso, correndo risco de tomar multa. Mano, me ajuda aí, fortalece nós aí. Se você não é inscrito, já inscreve no canal, segue lá no Instagram e deixa o likezão, isso vai me fortalecer demais, demorou? Então vamos lá, tropa. Primeiro aqui, ó, que mandou, Cauã mandou aqui, ó, Piuí Tic Tac. Cancela aqui no YouTube aqui, dá o play. Só que é o seguinte, ó, eu vou deixar o porta-mala fechado, viu, rapaziada? Pra chamar o menos atenção possível aqui. Vai dar pra vocês escutar de boa aqui. Grave dessa é bem esquisito, né? Próximo aqui, rapaziada, Arthur Felipe mandou aqui, ó, Ouro Minas. Essa daqui é muito doida, ó. Vou colocar aqui, ó. Ouro Minas, piscina aquecida. Hoje na suíte eu vou tirar sua calça. O gordão te aguenta maneiro. Vai embora no outro dia. Tua dignidade é minha. Do rico de vive com bandida. Sou do rico de Marcelo. Rapaziada, Cauã mandou aqui, ó, Bandida do DJ Juan do primeiro. Essa daqui é do meu parceiro DJ Juan. Bora caçar ela aqui, ó. Eita. Vou procurar ela aqui. Eita. Vou colocar aqui DJ Juan, né? Achei ela aqui. O que aconteceu na sua vida? Você tá arrependido? Será que é Lisa? Comer vai zoar. Mas no final do plano tu sabe vai sentar. Morde o beicinho gostosinho. Essa ficou bem sub o grave, né? Ó, Vitor Simplício mandou aqui, ó, MTG chegou final de semana do DJ Viana. Bora ver como é que ela é. Já começa daquele jeito, hein? Segunda, sexta-feira, ela estuda e trabalha. Chega final de semana, ela quer participar. Tô na disposição, hoje eu tô afim. Tô na disposição, os vilões. Desse jeito rebolando e seguindo os vilões. Rebola pra lá, senta na hora. Senta no, senta no, senta no. Senta aqui, senta aqui, senta aqui. Fica, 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 fica. É só mala, hein? Rapaziada, seguinte, velho, é pra vocês verem. Eu não vou deixar o porta-mala aberto, porque, mano, não sei se tá dando pra vocês perceberem aí, mas já tá dando um eco sinistro aqui, mano, porque não tem barulho. Se eu abrir o porta-mala aqui, nossa senhora, o som vai longe demais, tá? O Vitor Matarazzo mandou essa daqui, ó, Mega dos Envolvidos 020, essa também é muito doida. Eu acho que eu vou adiantar ela um pouco, porque ela é mais doida lá pro meio dela.
Ó, o Biel mandou aqui, ó, 7 DJ Léo LG. Vamos lançar ele aqui. Léo LG. Eita, cadê ele? Deve ser esse aqui, né? Ele sai pra você comprar. Gravão aqui fora também representa, hein, filho? Treme a lata toda. E o carro bicho vai virar hotel. Passa o céu. Vai lá na pegada porque sou Aí, ó, o Igor mandou aqui, ó. DJ Vinicinho do Concorde. Vamos ver. Acho que o beat dessa é bem doido, hein? Patricinha, piranhona, Patricinha, safadona, joga pra mim maconha, pra ela fuder com a tropa, ela tem que fumar, pra ela tem que fumar, tu tá na onda de boa, tu tá na onda de tá no beco e mama os pitbull, e o baile. Ó, o Brian mandou aqui, ó, Mau Caminho do DJ João Denestan, esse daqui também mala, ó. João Denestan. DJ João Denestan. Ó, já tem até clipe já. Bora ver como é que fica aqui no som. Só o rezinho com nós mesmo fica doida. Terminei, faltou amor da parte da pessoa. Não rolou, quis pagar de louca. E agora que eu tô sozinho, piranha, pra fuder comigo. Agora que eu tô sozinho, nesse namorado, eu vou passar, eu vou passar, eu vou passar, eu vou passar. Vamos de novo então. O Elias mandou aqui, ó, desenrola, bate de ladinho. Bora lá ver essa daqui se fica da hora. Ixi, essa é vídeo. Desenrola. E ó, rapaziada, por último, vou lançar essa daqui do GH com MC Fop. Quero ver você cair dentro. Tá pocando no Instagram lá no Rios. Vamos ver como é que ela fica aqui. Será que fica da hora? E aí? Caralho, vai. Vambora. Vai começar a brincadeira. Quero ver você soltar. Quero ver você cair. Essa ficou meio fraca aqui, né, rapaziada? Ó, seguinte. Vou mostrar pra vocês aqui o rádio, ó. O rádio não, né? O somzinho. Pra quem não sabe, ó. SB de 1550, 505. Aqui tem um vídeo no canal mostrando tudo aqui. Então corre lá se você nunca viu. Assiste aí, rapaziada. E ó, queria agradecer vocês aí. Quem acompanhou o vídeo até o final. E mano, quem puder fortalecer inscrevendo aí, lembrando, deixando o like aí, vai me fortalecer demais. Só pra lembrar vocês aí, demorou? Brigadão, rapaziada, pelos 200 mil aí. Espero que venham mais aí, 300, 400, 500, 1 milhão. Se Deus quiser, nós vamos chegar lá e com a ajuda de vocês aí também. Demorou? Lembrando que a gente tá fazendo uma ação da Montana aqui. Apenas R$1,99 cada número, rapaziada. Se você não viu a Montana ainda, a Montana rebaixada, legalizada, com som e tudo mais. Então, não dá mole, o link tá aqui na descrição do vídeo. Só correr lá e comprar seus números aí. A partir de 50 números aí, sai R$1 cada. Demorou? Tamo junto, até o próximo vídeo.